eyes wide open. Take it all in. The hearts have spoken. Let it begin. A rush to my head and it's technicolor. A rush to my head. Into the depths, let it take me under. A rush to my head. Silence, we echo through. I've been waiting for so long.
prazer em convidar a nossa princesa da noite. Venha, Ana Beatriz, venha para seus 15 anos! Parabéns pra você. E pra Ana Beatriz nada? É lógico que é tudo, então como é que é? É pique? Like I want you to do.